Quando eu chegar em casa, a gente vai fazer o resto do vídeo, mas só que antes eu vou mostrar, eu tomo vacina. Vacina de quê, você sabe? É de varicela. Você sabe o que é varicela? Não. É. Estamos aqui, ó, para a vacina dele. Tá completa, essa é a última. A próxima só daqui a 4 anos, não é isso? Você acha que é parecida? A cena da varicela, da catapora. Pronto. É, a gente agora tá na segunda parte e ó aqui. O que o bebê vai fazer? Vambora ver. Oh, assustaram o bebezinho, você viu? Hoje o vídeo Tente Não Rir 2 é patrocinado pelo McDonald's e pela Fluir Natação. Vixe! Passou em cima do... Que melequeira de chocolate! Tá dançando. Que é isso? Ele tá olhando a revista. Oh yeah! Explodiu na cara da criança. Eita, eita, eita. Ah, Olaf. Que é isso? Ai, A criança foi puxar o pônei e caiu. Eita, menino retado. Fugiu. Ia. Ele tá de fralda, ele tomou solto com a própria sombra. É. E eu vi o Shadow. É, Shadow. Shadow é sombra em inglês. Ah, tá. Ah, são gêmeos aí? Não!
Que careta feia, viu? Vixe, ó. Derrubou o menino. O menino não acordou com a música, com a buzina. Ó, o dia das bruxas. Ele se assustou com ele mesmo. Eita, diacho, que bocona. Ah, tá no vidro, entendi. Eita! O que foi acontecer? Que agonia pra abrir um pacote. O quê? Macarrão. O menino ficou feliz que ele ganhou macarrão. A menina aprendendo a andar. Vai cair. Não vai tô. Cair. Não cai, não. Vixe. Oh. Ah, tá. Ih, vai atropelar o menino. Esse negócio não parece engraçado, não. Parece muito cruéis às vezes. Vixe. Au! A tabela caiu em cima do menino, meu Deus. Que cara feio. Olha a outra dormindo em cima do tablete. Que tá acontecendo? Acho que é fogo de ano novo, coisa parecida. Ah, o outro derrubou tudo. A cara do menino, rapaz, todo admirado porque o pai fez mágica. Ó, a Darth Vader. Oh, vai passar em cima da árvore. Ganhou um bug de Natal. Que cara é essa? Ah, congelou. Muito frio, picolé. Vixe, vixe. O que você que está fazendo? Estou pintando, ora. Oh. Vixe, vai se assustar. Vai se assustar. Jack in the Box. Bem na cara, vê? Ele tá fazendo happy birthday. É a música do pai. Oxi, pegando a batata frita com o pé. Que nojeira. Tá imitando Elsa. Au! Deve ter doído. Olha na neve. We'll get a bigger than that. You can do one bigger than that.
Que bocona. Outro pato. Tá comendo limão. Tá comendo limão. É, você gosta de chupar limão. Eu nunca gostei. Ele fez alguma besteira e tá pedindo desculpas. O papai não fica virando, dando as costas pra menina. Gente, meu, luta de boxe de menino pequeno. Eita! A Barbie? Oxi! O menino não gostou da Barbie! Olha o zóio do menino, rapaz! Eita, cama elástica é um perigo. Oh, meu Deus. Ah! Vixe, que aquilo, talco, é? Neve. Aquilo é um cachorro, olha o tamanho do cachorro. E a gente estamos aqui continuando com o Tente Não Rir 2. Para finalizar, a gente vai ver mais alguns. E lembrem de curtir a gente, seguir a gente em rede social, comprar nossos livros e compartilhar o vídeo para todo mundo, porque é muito divertido, tá? Ai, ai, isso não foi de propósito, não. É, eu sei. Vamos lá, segue aí. Ó, oh, tá tonta. Oxi. Queda. Oxi. A segunda criança não consegue. Ah. A mãe subindo e descendo. E o filho segurando ali. A ventania. Okay. Será que ele vai cair? Ele caiu sozinho. É que ele foi agarrar a bola, só que ele foi atrasado. Ah, não. Que horror. Eita, tá cochilando, né? Tá cochilando, né? Tá cochilando pra lá. Cochilando com a chuca na boca. Por quê? Porque tá na boca. Ouvindo música de niná. Não dormiu, não, ó. Ó.
tá resistindo. É engraçado que não solta o treco que tá bebendo. É. É só por causa da coisa na água que ele não tá. Coisa vai mijar na cama. Essa é a Mas coisa. É criança de fralda. É como se fosse uma chupeta, rapaz, o negócio. Dorme logo! Tá quase. Daqui a pouco sou eu que vou dormir. Por quê? Dá sono ouvir essa música. Pra mim não. É. Ele resistiu. Uau, uau, uau. Tá quase. Cai logo. Epa. Acabou. Acabou. Você conseguiu rir ou não rir? Ah, tem mais? Ah, é o pós-crédito. Pronto. Agora você se despede. Tchau, gente. Até o próximo vídeo. Valeu!